resolvendo mais uma questão da Escola de Sargentos Especialistas da Aeronáutica, EEA, 2017 para 2018. Uma questão de geometria que fala de potência de um ponto, tá bom? Se A, B, C e D são pontos da circunferência, o valor de X é múltiplo de... Bom, vamos ver, vamos trabalhar essa questão. Gente, olha só, o que eu tenho aqui é um ponto P, né? E é importante a gente entender um conceito de geometria muito importante que fala o seguinte: potência de um ponto. O que é potência de um ponto? Eu tenho um ponto, no caso aqui um ponto externo, uma circunferência, eu vou dizer o seguinte, sabe qual é a potência desse ponto? Eu tenho aqui uma secante que passa, claro, por esse ponto, eu tenho o seguinte, ó, a sua parte total, né? Ou seja, P vezes B vezes a sua parte externa, PA. Isso é potência de um ponto, perfeito? E em um certo ponto, gente, todas as potências feitas a partir desse ponto são exatamente iguais. Então eu vou dizer o seguinte também, ó. Então eu falei PB vezes PA, ou seja, todo o comprimento dessa secante, não é isso? Até tocar, claro, a circunferência, né? Vezes a sua parte externa, é igual a quem? Ó, agora, a mesma coisa, gente. Eu vou fazer a potência desse ponto em relação a esses dois pontos C e D. Eu tenho assim, ó, PD vezes PC. Essa é a potência de um ponto, tá bom? E a partir daí que a gente vai trabalhar. Ou seja, eu estou descobrindo o seguinte, ó, PA vezes PB é igual a PD vezes PC. Ou seja, vamos lá, ó, X mais 8 é o nosso PB, vezes o X, que é o nosso PA, é igual a quem? Ó, quem é o PD, né? Vê se não é isso, ó. X menos 2 mais 14, vezes quem? A parte externa, que é X menos 2. Perfeito? Olha só o que vai acontecer, ó. X ao quadrado mais 8X é igual a X mais 12 mais X vezes, né? X menos 2. Aqui tem que fazer a multiplicação, ó, distributivo, o famoso chuveirinho. Então, eu tenho x2 mais 8x é igual a x2 mais 12x menos 2x menos 24. Ou seja, x vezes x, x2 mais 12x menos 2x menos 2 com mais 12 menos 24. Perfeito? Então, eu tenho x ao quadrado mais 8x é igual a x ao quadrado mais 10x menos 24. Já mexendo aqui, ó, mais 12 menos 2 dá mais 10x menos 24. E daí que eu vou cortar x2 com x2. Para que tanto x2? Né? Tem um do lado, tem um do outro, eu mando embora. E aí eu tenho o seguinte, ó, 8x é igual a 10x menos 24. E aqui eu vou chegar à seguinte conclusão, ó, menos 2x é igual a menos 24. Né? Eu trouxe o 10x para cá, ele vem negativo. Menos 10 mais 8 dá menos 2. Menos 2x é igual a 24 e o x é igual a 12. E o 12 é quê? Vamos ver. O 12 é múltiplo de 5? Claro que não. O 12 é múltiplo de 7? Não. Nem de 8. Mas o 12 é múltiplo de 6. Resposta certa, letra B. Mais uma questão resolvida. Quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. E agora, só me resta agradecer a vocês pela atenção, pelo carinho. E até a nossa próxima videoaula. Olá, essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. E eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site. 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então, você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal Professor Luiz Fernando, dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, Professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.